Como uma perspectiva
de conhecimentos e repertórios multilingues centrado em nossos falantes, que definimos ativamente, reavaliam as suas competências e reestruturam as suas práticas sociais para se adaptarem a novos espaços linguísticos complexos e sobrepostos. Esta é a definição de novo falante que estamos a falar. Abre formas de descrever e explicar as suas dinâmicas linguísticas, pessoais, familiares, sociopolíticas, identitárias. E, finalmente, dada a socialização em contextos permeados por processos históricos muito complexos, por exemplo, e podemos pensar nos contextos em português, no cruzamento de forças coloniais, colonias culturais, em espaços formais, não formais e informais, entre eles o digital, como integrar uma perspectiva multicultural que ajude a evitar o desperdício das experiências e nos incita a aprender com elas, com vista ao desenvolvimento de políticas solidárias e eficazes, em várias escalas de ação, em benefício dos falantes mundiais. São estas as perguntas que estão nos Dividimos este nosso debate sobre diversidade linguística em Portugal em dois temas principais. Primeiro, políticas de língua, a gestão da diversidade e os espaços de reconhecimento institucional, e trazemos participantes de várias escalas. Segundo, à tarde, as dinâmicas de reconhecimento de falantes, conhecimentos e repertórios linguísticos e espaços de identidade. Convidamos assim os participantes em cada painel a partilhar as suas experiências e debater as suas práticas, decisões e estratégias a partir de um conjunto de questões previamente distribuídas, das quais a Raquel vai falar agora e depois à tarde a Vera apresentará, que foram questões que foram previamente distribuídas aos participantes, a cada um dos grupos e entre todos. E segue-se um debate geral com o público, que também foi convidado, algumas das pessoas que aqui estão, ou tentámos convidar o máximo de pessoas possível, para que pudessem, de facto, participar, porque não podíamos chamar toda a gente para a mesa. Não é? E pronto, é isto. Eu vou apresentar brevemente as questões que motivaram este debate e que os oradores convidados também desenvolveram as suas apresentações em torno delas. Depois eu vou estar a moderar, e vou contar o nosso tempo, né? já sabem, e a Olga, depois no final, tem um trabalho de comunicação. Portanto, aqui, a diversidade linguística em Portugal, práticas e políticas. Vamos falar, abordar a questão da educação linguística, que se oferece atualmente em Portugal, sabe pelo PLE, o português da Dona Materna, o ensino bilíngue, e escolas de ensino formal. Os caminhos que se definem hoje para as línguas regionais, também vai ser um foco importante neste espaço, para o qual também temos dois convidados. Discutir um pouco os espaços de cidadania linguística que se têm desenvolvido, as iniciativas locais e os espaços digitais onde esses espaços de cidadania linguística acontecem e os modos de integrar uma perspectiva multicultural que permita desenvolver políticas linguísticas educativas mais eficazes e adequadas à realidade dos falantes que estamos a abordar nesta conferência e dos falantes multilingues. Para isso, e passo a apresentar os nossos oradores de hoje, começamos pela Margarita Ferreira, da Faculdade de Letras e do CEL de Tec, um centro de investigação em linguística e teórica profissional entre Lisboa e Coimbra, que nos vai falar sobre as questões de português, na perspectiva do português pluricêntrico e das variantes, a importância de abordar esse pluricentrismo e essa diversidade dentro da língua portuguesa. De seguida, teremos o Tiago Machete, que nos vai falar em pormenor do conhecimento que já tem como professor e também como pesquisador na equipa de avaliação externa do português de língua materna, essa disciplina que já existe no ensino em Portugal e que tem ainda muito caminho para fazer, e deixo o espaço para ele falar sobre isso. Teremos depois também Fernanda Cesseira, que nos vai falar de uma das línguas regionais. Lisboa, da Fernanda Cesseira. Lisboa, bom mês. Lisboa, bom mês. Peço desculpa. Foi conhecido aqui.
é aqui uma modificação do programa de última hora. E a Maria João Valdez teve. Agradecemos a disponibilidade de vir aqui para representar a Fernanda Acessera na Câmara Municipal da Alcalena, que vai falar sobre o Lúdrico e a importância desta língua regional que poucos conhecem. O José Pedro Ferreira sobre o Mirandês, que também vem da Universidade de Coimbra e do mesmo centro do Céu Biotec, que é a Margarida Correia. E finalmente a Júlia Prihotko, que nos vai falar do, com professora de inglês, de russo, peço desculpa, e da Associação do Centro Cultural de Espaço Cívico e da importância da língua russa, a partir de metodologias de ensino multilingue que está a acontecer aqui em Coimbra. Portanto, temos este painel variado. E começamos com a Maria de Campanha, com as boas lindas e agradeço. Bom, antes de mais, muito bom dia. Eu gostaria muito de agradecer o convite que me foi feito, dizer que me sinto extremamente honrada por estar aqui. Estava longe das minhas expectativas, mas é com muito prazer e muito honra que estou aqui. E vou falar um pouco sobre a questão do português e da sua variação nacional, das variedades nacionais do português, porque o português é um, mas não é só um, são vários, não é? Sendo uma língua pluricêntrica, e nós entendemos como língua pluricêntrica, que é um termo que foi cunhado, penso que em 1992, ou pelo menos passou a ser mais conhecido a partir de 92. Portanto, é uma língua que é falada em vários estados e que tem várias normas, não é? Só que essas normas se reconhecem mutuamente, embora nem sempre o reconhecimento seja total, não é? No caso do português, nós temos uma situação de todos sabida. Temos uma organização internacional que é a Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, a Cplp, que é uma organização cuja base foi especificamente a questão linguística, portanto, o fundamento da organização, que hoje em dia é uma organização política, de defesa, económica, etc., mas a base foi realmente língua, de tal maneira que, previamente à organização, à Cplp, existiu o Instituto Internacional da Língua Portuguesa, e que depois esse instituto acabou por ser incorporado pela própria comunidade. Bom, por um lado temos então uma língua que até ao século XX, até agora praticamente, tem reconhecidas duas normas, uma norma portuguesa e uma norma brasileira. E isso tem, é um processo que está em mudança. Em primeiro lugar, e por outro lado, são 8 países, eu não vou falar da Guiné Equatorial, está de fora, porque não existe de facto um uso português institucional, apesar de ser membro efetivo da comunidade. O que existe é, por um lado, uma língua que é falada em 8 países e que é oficial em 8 países, em situações muito diferentes, e por outro lado, em cada um desses países, a língua portuguesa convive com muitas outras línguas, sejam elas línguas autóctones, sejam elas línguas de imigração, sejam elas outras línguas europeias, sejam elas as línguas estrangeiras que existem no sistema de ensino, etc. E aquilo que eu gostava, digamos assim, o que eu gostava aqui de deixar é o seguinte, é que nos últimos, sobretudo na última década, assistimos a uma enorme mudança, por um lado, da visão do que é a língua portuguesa, não como uma língua una, e também a visão de quem é que são afinal os donos da língua portuguesa, que é uma questão que está sempre subjacente a muitas das discussões, é quem é que são os donos da língua, não é? E por outro lado, a visão que nós existentes em relação à língua, à variedade do português falado sobre os outros e também aos espaços geolinguísticos dos outros países de língua portuguesa. Eu vou começar por contar uma breve história. Eu comecei a dar aulas no ensino básico em 1981
e nessa altura, e com a habilitação própria a partir de 1983. E nessa altura eu devo dizer que, para já, ninguém sabia ao certo quantos países havia com língua portuguesa, a descolonização tinha acabado de acontecer, etc. Depois, a própria noção de que havia duas normas completamente diferentes, Portugal e Brasil, não era assim tão consensual quanto isso. E havia, de resto, uma rejeição natural de tudo o que era português no Brasil. Não se liam autores brasileiros, nem a nível do ensino, não havia reconhecimento da variação da variedade brasileira. Por outro lado, é muito curioso que, desde o início, eu sempre tive nas minhas turmas de língua portuguesa meninos que vinham de Guiné, de Cabo Verde, de Angola, etc., etc., para os quais nunca houve qualquer espécie de acompanhamento em língua portuguesa nas escolas, por uma razão muito simples. É que ninguém sabia sequer que eles falavam outras línguas para além do português. Partia-se do princípio que se eles vinham de país de língua portuguesa, ora, obviamente tinham que falar português, não é? Eu lembro-me de inúmeras discussões que tive com colegas meus nos anos 80 sobre o que eram crioulos, não é? E o que aqueles meninos falavam, não é? Chegávamos a discutir a natureza das coisas que aquelas crianças falavam. Bom, hoje em dia, de facto, eu penso que esta visão está ultrapassada. Não sei se a nível de toda a sociedade, mas, pelo menos, nos meios em que eu me movo, penso que a questão está ultrapassada. Nós reconhecemos que há falantes de português noutros países que não Portugal, que eles falam de maneira diferente, que eles falam, que nesses estados se falam outras línguas e que nem todos os cidadãos desses países são falantes de português, não é? Penso que as pessoas hoje em dia sabem, embora hoje em dia ainda não esteja ultrapassada a questão de saber quem é que são os donos da língua. E, aliás, a própria discussão a propósito do acordo ortográfico, que é muito exemplar, dá muito bem conta do que é esta questão de quem é que manda na língua, não é? Eu, hoje em dia, em relação ao que uma das coisas que para mim tem, quando eu pensei um bocadinho no que ia dizer neste momento, até me surpreendeu porque nunca tinha pensado dessa maneira, é que, contrariamente a muitas situações em que a sociedade anda mais depressa em termos de mudança, em termos de mudança da filosofia em relação à língua, no caso do português e do reconhecimento da tradição, a política tem andado mais depressa do que a própria sociedade. E hoje em dia nós vivemos num Estado, eu estive ainda ontem a reler o programa do 21º Governo Constitucional, no que diz respeito à língua, e aquilo a que nós assistimos é realmente a uma assunção por parte do Estado, por parte dos órgãos do Estado e do Governo, de que o português é uma língua partilhada, não é? E que, como tal, a sua gestão terá que ser também partilhada. E é por isso que assistimos nos últimos anos a um fortalecimento muito grande da visão do próprio Instituto Internacional da Língua Portuguesa, que hoje é tido pelos Estados, pelo menos no discurso oficial, como o órgão supranacional onde se vão gizar as questões da linguística, as questões de gestão das políticas linguísticas relativas ao português. Essa gestão tem sido configurada em diferentes projetos. Esses projetos, o primeiro projeto que configurou esta visão partilhada foi, de facto, o formulário ortográfico comum, que foi um dos resultados da própria aplicação. Fazia parte dos requisitos do acordo ortográfico, a criação do vocabulário ortográfico comum, que está online, foi publicado em maio deste ano, e que resultou precisamente disto. Portanto, há uma equipa central que está sediada, que trabalha com o ILP, e cada país, seguindo
os princípios teórico-metodológicos que são determinados pela equipa central, produzir os seus vocabulários de maneira a eles serem compatíveis e todos eles estão numa gestão, numa plataforma que é comum a todos. Devo dizer que para a maioria, tirando para Portugal e para o Brasil, para os restantes 6 países, aliás, 2 deles ainda não têm, para os restantes países foi a primeira vez que se fez um levantamento sistemático das palavras usadas no português nesses países. Não? O segundo projeto teve a ver também com o ensino e é a plataforma de português língua estrangeira, também é gerida pelo ILP, onde são criadas unidades para o ensino do português representativas das 8 variedades do português e não só do português do Brasil e do português de Portugal, e novos projetos que estão agora para serem e que estão a reiniciar, que é as terminologias científicas e técnicas comuns, e portanto são projetos em que todos os estados, em igualdade de circunstâncias, têm capacidade para intervir na produção dos seus recursos e também na gestão da própria gestão da língua portuguesa. Bom, podíamos achar que estamos num mundo das maravilhas, mas não estamos. Mudámos muito e em 35 anos a mudança é imensa. Eu própria não tinha dado conta de quanto isto mudou e só há pouco, também há uns 2 ou 3 anos, é que comecei a perceber que sim, que havia realmente, que o próprio, a minha cabeça também tinha mudado. Antes de mais, é preciso que a sociedade reconheça a existência de variedades de português, a existência de. A ideia, o facto de que, não, de que ninguém é o dono da língua, que os donos das línguas são os seus falantes. Não é? E em suma, os Estados que adotam essas línguas como línguas oficiais. E também institucional. Eu lembro-me de estar em reuniões internacionais e de fazer, de estar, por exemplo, lembro-me de uma reunião em Bestida em que eu estava a fazer proposta da estrutura daquilo que seria o vocabulário ortográfico comum e haver pessoas que estavam absolutamente surpreendidas a dizer: então, mas agora não é a cultura brasileira e a portuguesa que vão dizer como é que a gente fala? Esta coisa assim que é realmente de repente sentirmos que afinal somos donos disto, não é? Somos donos desta coisa, não é? E afinal também podemos dizer alguma coisa. E portanto é preciso que nós todos nos capacitemos deste poder, deste grande poder que temos nas mãos. Por outro lado, em relação às escolas e às instituições, infelizmente nós continuamos a ter os nossos alunos oriundos de países falando de países de língua portuguesa, mas que não têm a variedade portuguesa, a verem as suas teses, os seus trabalhos não aceitos porque estão escritos em brasileiro, estão escritos em angolano, estão escritos noutra coisa qualquer, não é? E, portanto, cabe às próprias instituições começarem a ter bem noção de que há outras variedades. Cabe a essas variedades também fazer o percurso da sua própria codificação e do seu próprio autoconhecimento e a nós também reconhecer que essas variedades existem e também existem no discurso académico, no discurso científico, etc. E, por fim, uma ideia que está no ar, que é a seguinte, os países de língua espanhola criaram, penso que no ano passado, uma certificação comum de língua espanhola, que é, existe, como vocês sabem, aquela que nós adotamos em geral, que é o quadro europeu comum de referência, que nós utilizamos, ainda ontem o Camões anunciou o lançamento do referencial de português de língua estrangeira, que devia estar na plataforma lá, ainda não estava nos documentos lá anunciado, e os espanhóis, a par dessa certificação de espanhol como língua estrangeira no âmbito do quadro europeu, criaram também um programa de certificação no âmbito dos países de língua oficial espanhola. Isto significa, para os espanhóis, também são tão excelentes, o reconhecimento de que, afinal, o espanhol não é só o espanhol da Península Ibérica, que há outras variedades do espanhol e que todas elas são
legítimas e válidas, e por acaso estou falando do meu marialado, não do meu sulaco espanhol, e fico muito contente por saber que afinal também sou reconhecida. E portanto está na altura de nós próprios pensarmos numa certificação que funcione não apenas no quadro europeu, não apenas no quadro brasileiro, só de Brás, mas também uma certificação que funcione em todos os nossos países. E pronto, é isto que eu queria deixar. Espero ter respondido às expectativas e agradeço de novo a vossa atenção e o convite. Tá? Bom dia a todos. Sim, vou fazer uma breve apresentação. Bom dia a todos. Começo por agradecer o convite. Para aqui estar, o meu nome é Tiago Machado, sou professor do ensino básico e tenho desenvolvido trabalho no âmbito do ensino português como língua não materna. Mais devagar. Sou muito apressado. Essencialmente nos últimos 10, 12 anos. E começo também por uma pequena história. Toda esta minha motivação para este trabalho partiu por ter tido uma experiência muito negativa. Em 2004-2005, eu estava colocado numa escola de Almada, na escola António da Costa, e tive uma aluna falando mandarim, uma menina chinesa. Ainda hoje me lembro do nome dela. Chama-se Jing Jing, mais ou menos. E o que aconteceu é que eu passei o ano inteiro a trabalhar com esta criança e cheguei ao final do ano, olhei para trás e percebi que não tinha ensinado absolutamente nada a esta menina. Tinha sido um desastre, porque eu não estava preparado para fazer este trabalho com aquela criança. Porque na minha formação de base não tinha tido qualquer tipo de disciplina ou de aprendizagem no âmbito do ensino português como uma língua não materna. E então decidi fazer qualquer coisa e ingressei no curso de mestrado na Universidade Nova de Lisboa. E a partir daí começou o meu trabalho nesta área e já desenvolvi. Para mim foi uma variedade grande de trabalho, inclusive já estive em Angola também, trabalhar com professores, trabalho muito na formação de professores e fiz parte de uma equipa de investigação na Universidade Nova, que penso que foi o estudo mais completo até agora feito sobre o ensino português como língua não materna, inclusive na Universidade Nova. Ora, todo este trabalho que eu tive trouxe uma visão mais prática, porque para além do trabalho de investigação, eu tenho trabalhado sempre no terreno. Ora, deixa-me consultar aqui a minha cabazinha, porque eu aqui também sou um new speaker, não é? O new speaker não é só a pessoa que vem aprender uma nova língua. Eu também posso ser um new speaker dentro de um contexto diferente daquele que estou habituado a trabalhar. E aqui eu sou um new speaker. O meu objetivo hoje aqui é falar-vos um bocadinho da minha experiência e falar-vos daquilo que eu penso que têm sido os grandes obstáculos a um sucesso mais rápido destes jovens, falando de língua não materna. Mas eu penso que o ideal é começar precisamente por perceber o que é este conceito de língua não materna, mas com certeza vocês todos deverão saber o que é que implica este conceito e não alargando aqui uma definição muito extensa, porque um conceito de língua não materna é um conceito posterior a outros conceitos como o de língua estrangeira ou de língua segunda, e abarca ambos. Portanto, dentro deste conceito de língua não materna, incluem-se os falantes de uma língua portuguesa como língua estrangeira, portanto, por exemplo, um russo, que chega a Portugal e não tem qualquer domínio da língua portuguesa, mas também os falantes de português como segunda língua, que são os provenientes dos países de língua oficial portuguesa, como a professora Margarida aqui referiu, não referimos o que estou a dizer, mas falou sobre estes falantes. E efetivamente, e voltando aqui um bocadinho, e ainda aqui no erro de repetir um bocadinho o que a professora Margarida disse, nós em Portugal sempre fomos um país de mais exportação de capital humano do que propriamente de importação. Sempre fomos um país mais conhecido pela imigração do que pela imigração. Qual é o país do mundo onde não há um português? Se calhar é um bocadinho difícil encontrar algum país do mundo onde não haja um português. Pelo menos um. Em todo lado. Sempre que há uma vitória de futebol, há um português com uma bandeira portuguesa na mão. Em qualquer lado. E, portanto, aquilo que aconteceu, e a professora Margarida explicou bem melhor do que eu agora vou referir,
na verdade, nós nunca demos a importância devida a estes falantes. A estes falantes de português como língua não materna. Depois da grande efeméride, que foi o 25 de abril de 1974, as coisas mudaram muito. Começámos a ter uma imigração em massa de alguns países para dentro das nossas fronteiras territoriais. Mas, no entanto, aqueles 30 anos até ao virar do século, não aconteceu muita coisa cá dentro. Porque tivemos o Instituto Camões e outras entidades que promoveram a língua portuguesa lá fora, mas cá dentro, a nível legislativo, não houve grande proteção, para não dizer nenhuma, destes falantes. Só em 2001 é que aparece uma primeira referência na legislação e só em 2006 é que aparece o primeiro despacho que regulamenta o ensino de português como língua não materna no nosso país, que é o despacho 7 de 2006 e que está na origem, é o despacho normativo 7 de 2006 e que está na origem depois de uma sucessão de despachos normativos que são lançados, são cerca de 21 despachos e ofícios e esclarecimentos. Isto em função também muito das reformas curriculares que foram acontecendo ao longo desta última década. E, efetivamente, mais uma vez, referindo aqui à professora Margarida, esta última década tem sido uma década mais rica, mais profícua no que diz respeito tanto ao desenvolvimento legislativo e às políticas em relação ao ensino português dentro das nossas fronteiras territoriais. Isto tudo porquê? Porque nós fomos confrontados no virar do século com uma realidade completamente nova e que nós já não tínhamos argumentos políticos para dizer isto não existe. Porque até lá tínhamos. Porque o argumento era que a professora Margarida disse. Nós pensávamos que, bom, estas pessoas vêm de países de língua oficial portuguesa, portanto têm que falar português ou falarão português. Não é o que acontece. Mas com o virar do século, nós tivemos novas vagas de imigração, sobretudo dos países do leste europeu e também da China, e esta realidade foi impossível de ignorar. Então foi aí que este trabalho começou a ter uma maior expressão. Ora, nos dias que correm, os nossos alunos falantes português de língua não materna já estão protegidos, podemos dizer protegidos, politicamente ou pela legislação, estão mais protegidos. Porém, continua a haver um fosso entre aquilo que é definido e é legislado e aquilo que, na realidade, é aplicado, ou o que acontece. E este fosso é, sobretudo, ao nível da prática e, sobretudo, ao nível da formação dos professores. Porque aquilo que é exigido aos professores, como nós sabemos, temos uma classe docente que está envelhecida, temos mais de 50% dos professores com mais de 55 anos de idade, o que significa que a esmagadora maioria dos professores não tem formação de base no ensino português como língua não materna. Logo, é impossível conseguirem pôr em prática aquilo que se exige dos professores. Portanto, aquilo que aqui vos queria trazer era, sobretudo, falar um pouquinho sobre aquilo que eu considero e que na minha prática eu detecto são problemas e são obstáculos reais para que o português de língua não materna funcione devidamente. Neste momento até já existe uma disciplina de português de língua não materna, desde o ano 2011, que foi criada essa disciplina. Porém, nós continuamos a ter obstáculos que acabam por condicionar todo o processo de aprendizagem destes jovens. E que obstáculos são esses? São obstáculos tanto ao nível do funcionamento do português de língua não materna, como da própria implementação. Vejamos, por exemplo, alguns dos obstáculos, porque são mais, mas eu vou trazer aqui os principais. Então, a implementação do português língua não materna está previsto que os alunos sejam sinalizados e que realizem um teste de diagnóstico de proficiência linguística. Esse teste de diagnóstico é disponibilizado pela tutela. Já tem uma série de anos este teste. É, de facto, um trabalho muito interessante, completo, porém, em algumas situações está um bocado desfasado da realidade. E onde é que está desfasado da realidade? Bom, primeiro aspecto, o teste diagnóstico
afere a deficiência linguística dos alunos em duas perspectivas. A perspectiva da oralidade e a perspectiva da escrita. Porém, a legislação diz que estes alunos têm que ser avaliados dentro da oralidade, na componente da compreensão oral, da produção do oral, e na componente da competência da produção do oral, e na escrita, na compreensão escrita e na produção escrita. O teste não possibilita essa diferenciação. Só nos dá um resultado da proficiência linguística do aluno na oralidade, não permitindo distinguir as duas competências da oralidade e na escrita a mesma coisa. O que é que isto origina? Origina aqui mais uma dificuldade para o professor. Porquê? Porque nós precisamos mesmo ter esse resultado nas diferentes competências. Porque nós sabemos que só os falantes que chegam e que não dominam absolutamente nada da língua portuguesa é que terão a mesma competência em todas, então, a mesma proficiência em todas essas competências. Ou seja, um falante de mandarim ou de russo que chega a Portugal e que não domina absolutamente nada da língua portuguesa será um falante da 1. E então o professor pode desenvolver o trabalho em função daquilo que está previsto para esse nível de proficiência linguística. Mas o falante de língua segunda dificilmente terá o mesmo nível de proficiência linguística nas diferentes competências. Por exemplo, o caso público cabo-verdiano, que é o que nós temos em maior número, por norma, a sua competência da compreensão oral é diferente da sua competência da produção oral. E a sua competência da compreensão escrita também é diferente da produção escrita. Ora, o teste não nos possibilita fazer esta distinção. Já para não falar na dimensão do teste, pode ser contornada, mas são testes um bocado irreais para aquilo que se vive nas escolas, porque se formos fazer um teste daqueles por cada aluno com 136 páginas, e se a escola tiver 100 alunos, com o dinheiro que tem para as fotocópias, nunca mais consegue fazer isso, mas se dá para contornar, porque podemos submeter o aluno perante o computador e imprimir só algumas partes do teste. No entanto, a dimensão do teste é surreal para aquilo que se vive nas escolas. Depois, já com pouco tempo que tenho, outros aspectos me parecem interessantes. A lei diz também que os alunos, depois de serem posicionados num nível de proficiência linguística, devem desenvolver um trabalho de progressão e que os professores devem fazer uma avaliação intermédia, devem testar os alunos para perceber se eles estão a progredir ou não na sua proficiência linguística nas diferentes competências. No entanto, não há testes para medir essa progressão, não são disponibilizados e são as pessoas que os têm que fazer. Os alunos deste último estudo em que participei dizem-nos que, e este é um estudo nacional, que 96%, e não vão ouvir mal, é 96%, dos professores que têm alunos de português de língua materna, este trabalho tem 2 anos, 96% não têm qualquer formação, menos de um professor no primeiro ciclo. E nos restantes ciclos, portanto, segundo terceiro ciclo e secundário, o número é 84%. Portanto, nós pensamos que os professores que não têm formação nesta área conseguem construir instrumentos de avaliação da proficiência linguística que o façam corretamente, quer dizer, é impensável. Outros aspectos, queria se calhar, como já tenho só 10 ou 3 minutinhos, vou passar aqui à frente. Temos outros aspectos que são a falta de um programa de português de língua não materna. O programa que existe é um programa que foi construído apenas para o ensino secundário, mas há falta de um programa do ensino básico. Aqui resolveu-se o problema dizendo, ok, este trabalho de português de língua não materna realiza-se por níveis, proficiência linguística não se realiza por anos nem por ciclos. Portanto, usem o programa do secundário como ensino básico. Portanto, o programa do secundário é aquele que está a ser usado desde o primeiro ciclo. É um problema muito sério. Este problema, no atual governo e na atual equipa ministerial, está com, parece para mim, com uma grande vontade de resolver este problema e, no final do mês passado, lançou um documento novo, que são as aprendizagens essenciais, onde contempla as aprendizagens essenciais para o português de língua não materna nos níveis A1, A2 e B1, para o ensino básico e secundário. Vem suprimir aqui este problema do programa que, finalmente, ao fim de tantos anos, está a ser resolvido. Para além disso, depois, existe uma série de problemas que eu agora não tenho tempo de referir todos, mas para mim aquele que é
mais grave, de facto, é o problema da formação de professores. Porque é impossível conduzir sem estar com condição. E os professores vêm-se numa situação muito aflitiva. Parece que esta equipa ministerial também está a fazer um esforço para resolver este problema, porque, ao que parece, os centros de formação de professores que não recebem um cêntimo desde o ano 2009, que não recebem um cêntimo desde o ano 2009, que os professores pagam a sua própria formação, mas finalmente foi desbloqueado no verba do Programa de Portugal 2020 e que vai entrar este ano e que vai suprimir dificuldades de formação. Mas não sei, vai suprimir, não é a totalidade dessas dificuldades. Portanto, o que é que eu posso deixar aqui para terminar e que me parece que poderá ser interessante que nós refletirmos sobre este aspecto e mais pessoas se pronunciarem sobre estes problemas, que são problemas sérios e reais. O primeiro problema tem a ver com o recrutamento dos professores. Se não é possível fazer um grupo de recrutamento para as pessoas portuguesas de língua não materna, não sei por que motivos, mas se não é possível, então alargar a formação de professores ao máximo de professores possível. Isso só será possível de uma forma rápida se o Ministério da Educação optar, por exemplo, isto é uma sugestão do e-learning, por exemplo. É uma forma de tentar resolver este problema, na minha perspectiva. E, portanto, este problema da formação de professores e o problema do recrutamento. Estas burocracias são tão complicadas e dificultam tanto a vida das escolas que só quem as vive é que percebe. Vou só dar-vos um exemplo. Se uma escola, há um despacho que diz que as escolas podem recrutar, podem pedir horas ao Ministério da Educação para recrutar um professor para trabalhar em coadjuvância com o professor titular de turma no primeiro ciclo para trabalhar o português de língua não materna. Podem recrutar um coadjuvante. Porém, as escolas não conseguem recrutar uma pessoa que tenha formação em português de língua não materna. Isto é incrível. Porquê? Porque as escolas, mesmo que o Ministério lhes atribua essas horas, e se não tiverem ninguém no agrupamento, a maior parte dos agrupamentos não têm pessoas com formação, e se não tiverem ninguém no agrupamento que possa fazer esse trabalho, se quiserem recrutar um professor, têm que recorrer à contratação de escola. E na contratação de escola, essa contratação é feita segundo um grupo de recrutamento. Pede-se um professor do grupo do primeiro ciclo. E vem um qualquer. Não é um que tenha formação. É o que tiver à frente da lista. E, portanto, todos estes aspectos são aspectos burocráticos que dificultam muito a vida nas escolas. E é aquilo que eu tenho vivenciado nestes últimos anos. É precisamente isto. Eu tenho estado a trabalhar muito com o Conselho de Almada e nós fizemos um estudo para comparar com este estudo nacional e os números são iguais, em todo lado. Fizemos um questionário para quase 300 professores e o número é o mesmo. Menos de 1 em cada 10 professores tem formação nesta área. E, portanto, acho que o problema deve começar a ser trabalhado por aqui pela formação dos professores e já se percebe que, pelo menos, este governo está a fazer aqui um investimento no que diz respeito aos documentos orientadores ou aos documentos curriculares, portanto, lançando agora este novo documento das aprendizagens essenciais e disponibilizando algum verbo para a formação, deve ser ir mais longe. Sobretudo porque, e para terminar, porque se num estudo que nós fizemos na Universidade Nova aferimos que existem nos níveis A1, A2 e B1 cerca de 10 mil alunos no ensino regular do nosso país, a minha conclusão é que esse número nunca poderá corresponder à realidade. Porque se as escolas não têm pessoas com formação, não sabem aferir o nível de proficiência dos alunos, não sabem diagnosticá-los, muitas das escolas o critério para diagnosticar é a nacionalidade. Portanto, a nacionalidade nunca poderá ser um critério de diagnóstico. Quer dizer, nunca poderá ser um critério para atribuir a condição de português de língua não materna. Conta é o resultado da deficiência linguística. E, portanto, parece-me que há aqui um caminho ainda muito longo a seguir. Vamos ver se estas pisadas estão a ser dadas agora, se são firmes e se deixam marca. E me parece o mais importante. De facto, as escolas estão a enfrentar grandes problemas neste sentido. Outros estudos, tal como refiro numa das 300 palavras que escrevi, dizem que no primeiro ciclo os alunos cabo-verdianos reprovam 3 vezes mais do que os alunos portugueses. O que é que nós queremos? Queremos resolver os problemas, investir para resolver os problemas deles antes deles acontecerem? Ou queremos gastar
5 ou 10 vezes mais depois dos problemas estarem instalados. É isso que nós temos de saber. Muito obrigado. Começo, como é óbvio, por felicitar-me por esta excepcional organização e dar os parabéns não só a quem nos convidou, não é? À Câmara Municipal de Alcanena, para virmos falar um pouco das nossas políticas e dinâmicas no território que têm a ver com a língua mídico. E eu felicito a doutora Clara, a doutora Olga, a doutora Raquel Matias e, de uma forma muito, muito especial e muito, muito próxima, a doutora Vera Ferreira, que pertence ao território de Alcanena. A questão das línguas minoritárias e a digitalização linguística, portanto, este fórum de debate de práticas sobre a diversidade das línguas tem uma temática muito, muito própria, muito especial. E eu também quero felicitar a doutora Margarida Correia e o doutor Tiago Machete pelas suas intervenções. Esta questão do convite ao Conselho de Alcanena tem uma particularidade muito própria. O nosso concelho situa-se no Rio Tejo, é um concelho com cerca de 14 mil habitantes, é um concelho com 10 freguesias, é um concelho com um fator industrial muito relevante. O concelho de Alcanena é um concelho que é reconhecido nacional e internacionalmente por ser a capital da terra. Os costumes estão muito enraizados e têm uma forte componente industrial no nosso concelho. Nós temos, felizmente, das menores taxas de desemprego do país devido a esta indústria, e não só a essa indústria, mas também à indústria têxtil. Esta é uma indústria de papel ligada à aeronáutica, aos transportes, ao vestuário e à moda, ao mais alto nível. Mas temos a particularidade de também estarmos ligados à indústria têxtil. E aqui é que entra depois o mineiro. Esta indústria está fortemente enraizada numa freguesia muito especial que nós apelidamos carinhosamente no nosso concelho, da nossa freguesia como se fosse a capital da cultura. Porque é uma freguesia que tem um dinamismo cultural muito, mas muito forte. Muito, muito interessante. Ao mais alto nível, nós temos desde estudantes universitários e com formação que estão espalhados pelo mundo inteiro, na vertente da música, da arte, da pintura. O Minde é um território onde foi berço do maior aquarelista português, Roque Cameiro, e temos também o privilégio de, há cerca de 7 anos, termos sediado o nosso centro, em que na pessoa da doutora Vera Ferreira está, temos o centro linguístico que estuda principalmente a questão da língua amídica. E porquê é que esta língua surgiu no território, segundo reis da história? E eu não sou da vossa formação linguística, eu sou de Engenharia Química e Biotecnologia, portanto, vou ver, estou todos os dias, tenho o maior respeito e consideração por toda a vossa área, porque também eu já dei aulas e já fui confrontada com alguns dos problemas que o professor Tiago dizia e que a doutora também falava na questão da problemática que temos à nossa frente. E então, nesta vertente muito tecnológica, os termos são muito difíceis de gerirmos, seja em inglês, em alemão, e mesmo até com alunos brasileiros é muito complicado. Mas eu dizia que o Mindrix surgiu e nasceu da necessidade dos industriais nesta freguesia negociarem, criarem uma linguagem muito própria, muito especial. E daí que nasceu e desenvolveu-se
esta língua do guineco. Eu vi alguns há tempos a frase de que a língua significa liberdade. É um código, não é? Neste caso, no nosso território, no meu território de Alcanena, tornou-se mesmo código. Era muito, muito interessante ouvir e aprender com os mais velhos. E aqui começa a intervenção também da Câmara Municipal. Porque através do Centro Linguístico, que foi formado pela doutora Vera, que é a principal responsável, nós estamos e estaremos sempre no apoio a esta entidade, sempre. Seja com a nossa presença, como hoje aqui, mas também com apoios, convites e a dinâmica do território. E a dinâmica do território passa principalmente pelos alunos mais novos, desde o pré-escolar ao secundário. E é isso que, com a doutora Vera, nós temos tentado promover dentro do nosso território principal. Queremos alargar aos mais novos, porque quem fala e quem falava o inglês eram os mais velhos, por uma questão social, não é? Mas esta tem sido principal, além do estudo histórico, cultural e social que se faz no Mindigo, de todo o desenvolvimento, de todo o apoio que temos prestado ao Centro Linguístico para que faça chegar, não só a nível do território nacional, mas internacionalmente, também toda esta especificidade do nosso Mindigo. O grupo de negócio fazia-se principalmente à volta de uma peça que é uma joia. É uma autêntica joia, apesar de ser uma manta, mas é uma joia cultural do nosso território. São as mantas de Mindo. Isto vocês não vos diz nada, mas são umas mantas lindíssimas, com umas cores muito alegres, muito distantes daqueles trajes que nós temos por hábito usar até no nosso folclore. As mantas de Minde têm viajado pelo mundo e daí que surgiu esta necessidade de criar este código muito próprio, esta língua muito própria no nosso território. Posto isto e passando as felicitações e o agradecimento à Câmara Municipal e também aos meus colegas oradores que eu gostei imenso de ouvir e que eu não vou poder ficar no resto do dia a acompanhar-vos, com muita pena minha, mas vou-vos ler uma pequena declaração da Presidente da Câmara que será interessante deixar-vos como resumo e não desvirtuando as suas palavras para que se tiverem a oportunidade, visitem o território, visitem o nosso centro, que serão muito bem recebidos, não só pela, e terei todo o gosto, não só pela Câmara Municipal, mas pela doutora Vera Ferreira, com certeza o nosso centro linguístico. Então, passo só a ler estas breves palavras, tá bom? Ora bem, o desaparecimento contínuo línguas minoritárias justifica-se, na maioria dos casos, devido à desintegração socioeconómica, cultural e identitária das comunidades que as falam e as reproduzem através das diferentes gerações. No caso específico do Mindigo, língua falada entre os comerciantes das célebres mantas de Mide, freguesia do Conselho de Alcanena, foi a partir de meados do século passado que a língua foi quase voltada ao esquecimento, sendo falada apenas entre os mais velhos que fizeram uso dela ao longo da sua vida profissional por todo o território nacional. Com o surgimento do Centro Interdisciplinar de Documentação Linguística e Social, o CIDES, que é uma sigla que nós conhecemos de imediato, cujo trabalho desenvolvido é de excelência e suavemente reconhecido a nível nacional e internacional, foi possível contrariar a tendência natural e proceder ao estudo e inventariação exaustivos desta língua minoritária, que tanto caracteriza a freguesia de Mita, em particular, e o Conselho de Alcanena em geral.
o Conselho de Alcarene situa-se mesmo junto a Fátima. Para quem não está familiarizado com este território, nós estamos ali mesmo à saída da autoestrada, muito próxima de Fátima e de Torres Novas, que são duas cidades que se calhar estão bem conhecidas. De todo o trabalho desenvolvido, há a destacar a adaptação desta língua a novas metodologias e novos suportes, nomeadamente pela criação de suportes digitais que auxiliam a aprendizagem da língua, tornando-a apelativa e moderna. Esta é uma vertente que eu sei que a doutora Vera tem perseguido, que é adaptar e fazer chegar cada vez mais e melhor através das novas tecnologias, portanto, tem sido uma vertente muito importante, até porque se torna muito mais apelativa com a criatividade que isto tem subjacente aos nossos alunos, às nossas crianças e jovens, não é? O trabalho junto à comunidade, nomeadamente através do ensino da língua, em aulas selecionadas a várias faixas etárias e a diferentes níveis de ensino, permitiu o renascimento da comunidade falante desta língua, despertando o interesse junto dos mais novos por algo que os distingue dos outros, que afirma a sua identidade comunitária e os cativa para a sua preservação. Isto há 9, 10 anos atrás não acontecia. Os nossos alunos do Conselho de Alcarena, e mesmo aqueles que hoje estudam no Conselho de Alcarena, e aqueles que já saíram para fora do Conselho de Alcarena, por questões profissionais ou até por estudo, já comunicam entre eles e dão a conhecer e ensinam a língua mindrico, que é muito interessante. Toda a comunidade de Minde tem a identificação nos lugares mais emblemáticos e mais importantes, e aqueles também que quiseram aderir, têm um dístico à entrada com o nome do local, da entidade, da instituição, e em calão. Portanto, as crianças e jovens já comunicam com os mais velhos de uma forma muito, muito mais próxima, muito mais interessante. E foi um passo gigante. E passaram só meio e dúzia de anos. Foi quase praticamente meio e dúzia de anos. Foi uma conquista enorme. Para além destes aspectos, há a referenciar também a divulgação da língua e a promoção de todo o trabalho desenvolvido a diversos níveis e que tem servido de suporte a outros grupos de trabalho existentes um pouco por todo o mundo. Porque tudo isto chega com uma rapidez e com uma clarificação e uma objetividade muito, muito, muito próprio. Sendo o mindrico uma língua viva e uma língua individual, a estratégia da Câmara Municipal passa por reforçar o património da história e da cultura socialmente que o mindrico encerra em si próprio. Esta tem sido uma preocupação e aquilo que temos dito nomeadamente da autora Vera, com a qual pode contar e deve contar sempre com a Câmara Municipal. Para o município de Alcarene é muito importante que se mantenha o trabalho junto à comunidade local, nomeadamente pela manutenção do ensino regular da língua, porque nós temos um ensino regular nas nossas escolas, principalmente desde a freguesia e aqueles que se querem associar para aprenderem. Considerando que a via natural da transmissão da mesma tende a desaparecer devido aos novos hábitos da sociedade atual. Ou seja, não queremos perder, não queremos que os nossos alunos, as nossas crianças e jovens, através daquilo que tudo lhes surge e que ao longo da sua vivência e do seu crescimento natural como pessoas atentas, como somos também, e todos aqui somos intervenidos nos nossos territórios, não queremos deixar que eles possam e tenham ferramentas que lhes permita realmente divulgar e potenciar a língua do mindrico. Só assim será possível uma comunidade que mantenha esta língua ativa, falada e vivida. O que significará que, apesar da globalização e uniformização de hábitos e tradições, as populações se sentem confortáveis com o seu passado e com o desejo de manter um valor cultural que os diferencia de todos os outros, gerando valor acrescentado a todos os membros. Posto isto, mais uma vez, obrigado. E é o nosso contributo para a língua do
Mendrigo no nosso território. Bom, muito obrigado por me terem convidado, muitos parabéns ao Paulo e a Raquel por organizar esta semana em conjunto com o Clara e para ver todo este evento. Muitos parabéns, é uma ótima oportunidade de tentar explicar também aqui para nós que podemos estar aqui. Eu venho falar de mirandês. O mirandês é o nome dado às variedades linguísticas asturo-leonesas faladas nos concelhos de Grande do Douro e de Vinhoso, no Nordeste de Portugal. Essas variedades, historicamente, integravam a língua do Reino de Leão, o leonês, o que significa que na tradição filológica ibérica motiva que o mirandês seja considerado como língua sociopoliticamente. Dada a situação geográfica em que se encontra e o seu contexto social, o mirandês manteve-se até hoje, localmente na diáspora, como um sistema linguístico diferenciado pelos seus falantes do português e do castelhano. Hoje, o mirandês é falado em cerca de 30 pequenas localidades destes municípios, Mirandador e Vinhoso, por maior ou menor parte dos seus habitantes e das suas diásporas, dividindo assimetricamente funções sociais em contexto de diplomacia com o português, a língua de prestígio neste lugar. Após um hiato de largos séculos, voltou a ser escrita localmente apenas no final do século XIX. Tinha sido escrita, sobretudo, em documentos legais até ao século XI, no contexto do Reino de Leão, sobretudo testamentos, relações e documentos com valor legal de transmissão de propriedade, que só no século XIX voltou a ser escrita em Miranda, e isso aconteceu na sequência da sua primeira descrição filológica por Leite de Vasconcelos. Este processo de interesse no mirandês, apesar da visibilidade académica e do conhecimento científico que conferiu ao mirandês fora de Miranda, teve impacto sociolinguístico muito limitado na comunidade falante, na sua quase totalidade ultrada da comunidade falante do mirandês. Para a comunidade falante do mirandês não teve qualquer impacto, quase qualquer impacto, a descrição linguística e a visibilidade que o mirandês teve em meio académico do século XIX. Durante o século XX, o interesse académico e literário do mirandês manteve-se frio. Foi sempre remetido aos seus contextos de uso, sobretudo da casa, do trabalho, da rua, e proibido nas instituições oficiais, na escola, na igreja. A situação piorou até quase aos nossos dias. Em meados da década de 80, surgiram iniciativas para o seu ensino vindas da comunidade falante, sobretudo por iniciativa de um professor, o professor Domingos Raposo, da Escola de Grande do Douro, professor de História e Português, que decidiu propor-se ensinar mirandês a título experimental, a partir do Lambativo 85-86. Esta pequena iniciativa, que partiu da comunidade, acabou por motivar uma série de eventos que tiveram grande relevância para o mirandês. Pouco depois da aprovação, portanto, isto veio da comunidade falante, a par disto, vindas da comunidade académica, houve iniciativas de normalização, proposta de uma ortografia, de uma convenção ortográfica. Pouco depois, nomeadamente, uma professora aqui de Coimbra, a professora Cristina Matiz, que há de estar connosco na sessão da tarde. Pouco depois da aprovação de uma primeira iniciativa de normalização proposta por académicos e por representantes da comunidade local, os direitos linguísticos da comunidade falante mirandês foram oficialmente reconhecidos pelo Estado português através da Lei 7/99, de 29 de janeiro, por inusitado consenso. Inusitado porque nos outros Estados, em geral, uma questão que gera grande dissensão, a aprovação de um estatuto de oficialidade como uma língua minoritária ou regional. No caso do mirandês, não, houve um primário de nação por consenso deste estatuto. Isso deve-se um pouco ao contexto em que isto ocorreu. Todos os países europeus se reconheciam como multilingues, Portugal via-se oficialmente como monolingue e deu imenso jeito na altura a ver uma proposta de reconhecimento da oficialidade do mirandês, bem mesmo a calhar, portanto passou por unanimidade. Ótimo, afinal temos uma outra língua. Estas iniciativas, com ampla divulgação, sobretudo através da imprensa, deram a conhecer a existência do mirandês ao resto do país e tiveram um grande impacto na comunidade falante, contribuindo fortemente para a dignificação do mirandês enquanto característica identitária para os próprios falantes, quer local, quer regionalmente. O mirandês foi também assumido um pouco como uma característica identitária de Trás-os-Montes, em geral. Também deu bastante jeito. Na prática, foi apenas nesse momento que Portugal se assumiu como país multilíngue.
já tínhamos o reconhecimento da língua gestual portuguesa, é uma discussão bastante diferente. As comunidades falantes e académicas levaram a cabo várias iniciativas de status plan, na altura, e menos de corpus plan, na sequência da aprovação da lei e da publicação da convenção ortográfica. O impacto da lei nas práticas decorrentes da política linguística expressa, contudo, foi muitíssimo limitado. O enquadramento da lei na prática foi feito exclusivamente por meio de um despacho normativo número 35/99, portanto, poucos meses depois, 5 de julho, do Ministério da Educação. E continuam ainda assim a existir fortes entraves, ainda hoje, à possibilidade de ensinar nas escolas o mirandês e em mirandês. Para terem uma ideia, o ensino do mirandês, uma hora por semana como disciplina opcional, onde haja um furo no horário, a todos os níveis de ensino, depende da aprovação anual de um projeto especial submetido pela escola, no âmbito deste decreto normativo de 99, que tem que ir ao agrupamento de escolas, daí para a DREN, da DREN para a GEST, da GEST a via DREN, para o Secretário de Estado de Educação, e felizmente é hoje em dia um linguista que entende bem a importância desta questão e tem aprovado sempre, depois faz todo o caminho inverso até a escola ter autorização para contratar um professor. Professor de mirandês, aquele que mais tem dado aulas de mirandês, é um jovem formado em estudos portugueses, tem dedicado isto por uma causa, é professor há 16 anos de mirandês, é sistematicamente colocado. Este ano foi na Amadora e o ano letivo começou ontem e apesar de desde 99 haver um enquadramento legal para o ensino do mirandês, a verdade é que ontem não começaram as aulas de mirandês. Porque como todos os anos, houve atrasos. O resultado, o professor está colocado na Amadora, não sabe se vai dar aulas de mirandês, tem um bebé pequeno, a esposa é também professor, está colocado em Mirandela, não fazem a mínima ideia do que vai ser a vida deles e sente-se-ia bem mais confortável se ele fosse professor de português, em Braga, onde é a esposa, uma vida confortável, esta já estava certamente com uma situação bem mais estável do que tem neste momento. Num Estado que continua a comportar-se como monolingue, apesar de ter declarado não ser, as maiores dificuldades para a comunidade, a par da erosão das condições sociais para que a língua continue a ser falada, passam pelo desenquadramento absoluto de outras línguas na mecânica dos processos administrativos, sobretudo central. Afirma-se como um Estado multilingue em Portugal, mas comporta-se como um Estado monolingue em tudo. As coisas mais básicas. Nunca houve o caso de um mirandês exigir ter o cartão de cidadão em mirandês, ou o que seja. Mas coisas simples como a comunicação com a administração local, coisas básicas. É disso reflexo, malgrado a insistente pressão de membros da comunidade falante de mirandês. É disso que reflexa a dificuldade encontrada para que o Estado português assine ou sequer entenda a importância e urgência de assinar a Carta Europeia das Línguas Minoritárias e Regionais, instrumento de domínio dos direitos humanos do Conselho da Europa, de que Portugal é dos poucos Estados não signatários. Países com política linguística, com homogeneização agressiva ou assim considerados em geral, como a França, por exemplo, ou a Itália, como muitos países do leste, os Estados signatários ratificaram a Carta Europeia das Línguas Minoritárias ou Regionais, sem problemas. Os Estados que não o fizeram, além de Portugal, têm razões geopolíticas para não ter feito. Pelo menos é entendível porque não terem feito. Por exemplo, os países do Báltico teriam que reconhecer as minorias russas. Mas é uma questão geoestratégica importante. Podemos pensar no porquê, no que bloquearia aquele, do ponto de vista político ou diplomático, a ratificação e a assinatura. E a ratificação daquele tratado. No caso de Portugal, a razão, depois de termos procurado muito fazer uma avaliação das potenciais razões para não haver uma assinatura, a razão é, por isso, simplesmente, a desplicência. A Carta Europeia das Línguas Minoritárias ou Regionais é um instrumento de domínio dos direitos humanos do Conselho da Europa. Portugal é um dos poucos Estados não signatários. Permitiria criar um enquadramento de base para minorias linguísticas existentes no país, em linha com as boas práticas de base, políticas de base seguidas dos outros países europeus. São princípios, sobretudo, princípios orientadores. Complementando
complementando o lacunário enquadramento legal e administrativo português, ou melhor, em muitos casos, criando uma base de boas práticas que criem até agora quase inexistente política de língua para as minorias e para o multilinguismo vigente no país. Coisas que creio que importa reter. Experiências para partilhar. A maior parte das iniciativas, cursos, traduções, presença na imprensa, partilham da comunidade habitada em Lisboa. Isto é, finlandeses que foram para fora estudar, não há universidade em Miranda, não há trabalho em Miranda, e que, a partir daqui, pouco como revivalismo, em muitos casos, muitas vezes só para se encontrar, levaram a cabo uma série de iniciativas. Cursos, traduções, presença na imprensa, participação na imprensa, incluindo com o campeão internacional. E isso permitiu resolver uma série de questões que creio que são interessantes para outras línguas em situação semelhante ou de alguma forma semelhante. A comunicação por meio virtual, permitiu, no caso de Miranês, a emergência de uma norma comum. Fala-se muito do acordo ortográfico, e aqui a Margarita hoje já falou bastante sobre o acordo ortográfico, da discussão que gerou e tudo mais. Se vocês falarem com algum cabo-verdiano sobre a ortografia, ele dir-vos-á. O acordo ortográfico foi uma questão bastante simples de ultrapassar. Se falarem Há aqui uma cidadã cabo-verdiana que creio que pode confirmar do livro. Para o miranês foi igualmente complexo. Estamos a falar de 30 aldeias com 3 variedades descritas, uma apenas falada numa localidade, outra reena por ter influência da fronteira. É uma língua ágrafa durante quase toda a sua história, de comunicação. É normal que tenha muita variação. Foi uma guerra enorme, livros publicados, com muitos argumentos que hoje também vemos, contrários ao acordo ortográfico cá. Alguns associando algumas características linguísticas à história genética dos falantes de algumas das localidades, por exemplo, a minha, a terra de judeus, muitos ciganos, é normal que eles falem na língua. Há-nos no sangue. Portanto, a comunicação por meio virtual, e isto é muito interessante, por exemplo, para o caso do Cabo Verde, permitiu, com a emergência de um grupo de falantes, usaram de grande prestígio por usar uma palavra no cabo, permitiu a emergência natural que uma norma aceita, escrita. Impôs-se naturalmente, porque esses falantes produziram a maior parte da produção escrita. O trabalho, no entanto, em contraponto, o trabalho em parte divorciado da comunidade falante do local, isto é, este trabalho feito em Lisboa, longe da comunidade falante em Miranda, levou a que ela fosse considerada a língua de doutores. Os novos falantes, sem a proficiência de falantes nativos, sem as mesmas experiências partilhadas, crescendo em ambiente urbano, vindo de outras partes do país, ou outros países, muitas vezes, tendo apenas o miranês como língua de herança recuperada ao meio da sua vida, que é um pouco o meu caso, muitas vezes foram recusados pela comunidade, incluindo os produtos produzidos por essas pessoas, independentemente da sua qualidade técnica, do próprio julgamento das características sociais de quem as produziu. Esta experiência, creio que tinha aqui a nota, creio que é interessante para a comunidade cabo-verdiana, porque algumas não normalizadas ou com questões pendentes e difíceis de resolver de política linguística e de corpos estéticos. Era uma solução possível. Temos tantos cabo-verdianos em Portugal, todos com, praticamente todos, alfabetizados, com conhecimento e acesso a tecnologias e, sobretudo, mais importante do que isso, não tão presos às questões dilacerantes entre Barlavento e Sotavento, talvez pudessem ajudar a resolver o problema de normalização em cabo-verdiano, que precisa ter de ser resolvido. Iniciativas de status planning têm grande impacto potencial sobre a percepção que os falantes têm da sua língua, aumentando a autoestima, status planning, mas têm impacto limitado no uso efetivo das línguas em contexto de igualdade, uma grande simetria em termos de prestígio, como acontece com a generalidade das línguas minoritárias de muitas das regiões. É muito
bonito, tudo isto, sim senhor, é uma língua e tudo mais, ah, que bom que eu afinal falo uma língua, vou falá-la por isso, talvez não. O reconhecimento oficial pode ser um presente envenenado. Isto vale, creio eu, para mim. A regulamentação, tanto legitima como espartilha. É mais fácil ensinar mandarim e cabo-verdiano nas escolas portuguesas do que piranês. Porque não tem um decreto a dizer todo o espaço e toda a montanha de burocracia que é preciso ultrapassar. Estou a terminar, pronto. Ao longo das sucessivas legislaturas, apesar de prolixas declarações de intenções, o Estado português continua a ver-se como homogéneo, assumindo como suas, explícito ou tacitamente, funções normalizadoras e uma postura, muitas vezes, de one size fits all. Como em anteriores governos, o atual declara-se apostado em resolver, pelo menos parcialmente, algumas questões pendentes e de aparentemente fácil solução. O capital humano, excepcionalmente, foi preparado para entender a importância destas questões. Neste governo, esperamos que tal, de facto, aconteça. Para terminar, as iniciativas de corpus planning são menos mediáticas, mas têm um grande, talvez mais, impacto sobre o efetivo uso de línguas em situação minorizada. Idealmente, para terem legitimidade, devem ser feitas em articulação entre a comunidade académica, a comunidade falante, os decisores institucionais e quem tem a capacidade de aprender e, sobretudo, devagar para os executar. Não basta fazê-los. Apesar da classificação em situação sociolinguística divergente, as várias línguas que partilham um espaço com o português partilham também entre si de muitos problemas comuns e de soluções para os seus problemas que podem ser partilhadas. Em conclusão, creio que seria profícuo para todos a criação de um espaço de troca de informações e experiências entre atores de iniciativas de política linguística para minorias, para as minorias e os contextos multilíngues, seja virtual ou não, em contexto institucional ou não, mas que permita a concertação de esforços. O espaço aqui criado hoje é, por isso, uma excelente e muito oportuna iniciativa que todos devemos agradecer aos organizadores, às organizadoras, mais que não seja por nos darem a conhecer uns aos outros, chamo-me Júlia, eu sou um bom exemplo de new speaker da língua portuguesa. Eu sou russa, eu fiz licenciatura na área de línguas estrangeiras na Rússia, também terei cursos de ensino da língua russa como estrangeira, o curso da TFL, ensino da língua inglesa como estrangeira. Tenho experiência de trabalhar com crianças. A minha primeira experiência foi em Timor-Leste, eu trabalhei numa escola internacional, era professora de Junior Primary. Desde 2010 eu resido em Coimbra, sou estudante da Faculdade de Letras e também sou sócia da Associação Centro Intercultural Espaço Vivo, pertenço ao Conselho Fiscal e sou professora da língua russa. E hoje eu gostava, agradecer pelo convite, pela oportunidade de apresentar a nossa associação. Gostava de falar sobre os nossos projetos, os motivos que tem a associação, os projetos que têm desenvolvido e a importância, o papel da boa russa na comunidade portuguesa. Também gostava de acompanhar a minha apresentação com as imagens, caso haja alguma dificuldade na compreensão da minha língua portuguesa russa, do João Sotaque. Pronto. A Associação Intercultural Espaço Vivo desenvolve a sua atividade desde 2007 na cidade de Coimbra. Os principais objetivos da associação são os definidos na Carta da Associação, nomeadamente a cooperação intercultural entre a sociedade portuguesa e a diáspora eslava, através da implementação de iniciativas educativas,
preocupação de textos livres, assim como desenvolvimento e divulgação de projetos e atividade visando a fixação, valorização da cultura e da cultura eslava e língua russa. Dentre as atividades da associação, destaca-se a assinatura de protocolos com várias instituições, tenho aqui uma lista, tal como Junta de Freguesia de Santo António dos Olivais, em Coimbra, Jovens Associados para o Desenvolvimento Regional do Centro, e bem como instituições educativas, como o Agrupamento de Escolas Eugênio de Castro, Colégio de São Pio de Londres, Instituto Educativo de Lourdes de Mão, Colégio de São José, e Conservatório de Música de Coimbra. Agora, falando dos projetos, durante 10 anos, a associação desenvolveu e realizou vários projetos. Eu gostava, entre eles, destaca-se, na minha opinião, é mais proeminente, o projeto sobre a designação Descobrir Novos Mundos e Novas Escritas. O projeto, no âmbito da literatura artística, científica e educacional em língua russa, este projeto foi desenvolvido em parceria com a Biblioteca Municipal de Coimbra. O projeto inclui um espaço de literatura russa e foi inaugurado em 2013, aqui a data não está correta. Ok, peço desculpa por isso. Residência de 2013, sim. O acervo está disponível nas estantes da biblioteca e inclui 265 títulos, literatura, texto. Outros projetos, por exemplo, o projeto da Guia da Família de Amor e de Lealdade. Esta festa realiza-se todos os anos no Parque Chopal de Coimbra e atrai as famílias eslavas, mistas, portuguesas e tem como objetivo a participação nas atividades físicas e são todos bem-vindos, principalmente. Depois, temos também temos uma tradição de celebrar festas tradicionais da Rússia. Esta festa é lançada todos os anos e realiza-se na Casa de Cultura de Coimbra e normalmente conseguimos acolher por volta de 200, 300 pessoas. São imigrantes, são famílias portuguesas, famílias mistas. E o projeto principal da nossa escola chama-se Escola Russa em Coimbra. Este projeto foi lançado em 2007. Nestes dias, a escola é frequentada por 25 alunos, divididos em 4 turmas, de acordo com o nível de conhecimento da língua e capacidades e idade. São os objetivos da associação. Agora falamos da escola russa. O papel da escola russa. O papel da escola russa é preparar o indivíduo desenvolvendo suas habilidades para que se torne bilíngue,
é o papel de criar nos aprendizes uma consciência linguística. Ou seja, ensinar a pensar sobre a língua, valorizando as línguas e as suas variedades. E também, também dar uma liberdade aos alunos optar por sua língua nativa ou optar por outra língua. Porque nós na escola temos alunos de línguas, temos alunos que falam 3 ou 4 línguas. E entendendo que a educação começa na família e se prolonga no caminho educativo escolar, temos que ter em consciência que a família é um fator imprescindível na educação das crianças. Também como a escola é como uma instituição privilegiada, privilegiada de construção e reconstrução de conhecimento. Mas, infelizmente, a cooperação entre a família e a escola não é sempre frutífera ou fluida, como seria conveniente que fosse. E muitas vezes estes dois sistemas podem entrar ou gerir choques, nomeadamente as barreiras linguísticas que tornam a comunicação limitada. E isto vai separar o pessoal da escola, dos familiares, dos alunos e impedir a aprendizagem. Por isso, assim, torna-se necessário melhorar os canais da comunicação entre os familiares e a escola. Neste aspecto, a escola russa desempenha um papel muito importante na construção de plataformas de comunicação entre as famílias da diáspora eslava e os estabelecimentos de ensino institucionais. Ao longo do ano letivo, gostava de apresentar mais fotografias. Não, é o primeiro. Não queres ir passar? Não, eu queria ver os slides. O esquema. É a primeira. Yeah.
Portanto, face ao exposto, nós estamos à procura de apoio na busca de uma solução de procura de instalações e, neste aspecto, como uma das hipóteses por nós apresentada, pode ser um prédio, prédio abandonado ou um prédio desativado por carência de alunos, ou então outra hipótese pode ser a realização de um contrato de protocolo bilateral com uma escola onde a nossa associação, a nossa escola, poderá partilhar as suas atividades, os seus projetos no âmbito, cultural e assim é assim que nós estamos à procura de alguma solução neste momento. Pronto, eu vou tentar ser muito, muito breve. Tenho 5 minutos para fazer o meu comentário e uncounting. Primeiro quero reforçar o tema de neofalantes, novos falantes, porque até agora não temos tido, não temos estado a refletir sobre o tema. Mas este tema tem sido implícito ao longo desta manhã, nestas intervenções, porque na primeira intervenção falou-se de uma possibilidade enorme dos neofalantes a partir da norma portuguesa pluricêntrica. Depois falou-se dos falantes do português da língua materna, que serão, com certeza, neofalantes de português. E também, tendo sido eles, as mesmas pessoas, inseridos nos processos locais, regionais, com as línguas regionais em uso, como mindírico e mirandês, estas pessoas serão também, com certeza, neofalantes de mirandês e mindírico. E, por último, os membros da associação, os alunos da escola russa, serão, com certeza, os neofalantes do português. Eu sou neofalante de português e sou neofalante de inglês. Portanto, you have to bear with me and with my accent in English e em português também. E primeiro queria pegar logo na questão de norma, porque norma é um projeto utópico. Porque, sobretudo, não há ninguém que fale, desde nascer, uma norma. Não é uma língua natural. Ninguém fala uma norma. A pessoa é socializada numa norma. O seu contexto, quando se insere num contexto sociocultural, começa a aprender uma norma, primeiro local, depois indo à escola, aprende uma outra norma, e assim por diante. Quando nós falamos dos contextos como o Brasil, a norma brasileira também foi uma criação. É uma criação. Isto liga-se também à norma, é um projeto económico e político. Sempre beneficia alguém que domina a norma, que domine a norma melhor do que o outro. Portanto, estas pessoas serão beneficiadas no seu percurso social, político e económico. Portanto, temos que ter perfeita consciência disto. Portanto, é sempre com um projeto centrífugo. Portanto, ao fugir do centro, é um projeto centralizado. E logo ali há um conflito de interesses. Falou-se ao longo desta manhã de uma, utilizando uma metáfora visual, falou-se de uma fossa, vala enorme entre o castelo do Estado e instituições
agimos em estacionais de fala e às terras adjacentes. Portanto, temos um, não sei como dizer em português, Lorde, lá em cima do castelo, a olhar para as terras longínquas, a imaginar a política que estará a implementar para gestão destas suas terras. E observamos que essa fossa não continua a ser mais pequena com a idade, com o passar do tempo, infelizmente. Porque quando eu iniciei o meu projeto de doutoramento, em 2007, ouvi o professor Tiago as mesmas coisas. Entrevistei os professores de português de língua materna e eles falavam da mesma coisa, dos mesmos problemas. Da falta dos instrumentos de diagnóstico, da falta de práticas de implementação que façam sentido nos locais, porque, precisamente, tenham sido pensados a partir de um centro, de um som. Mas, como nós já sabemos, esta prática política está a começar a ser flexibilizada. E isto é louvável. Mas vai levar o seu tempo, com certeza. Portanto, continuando aqui um bocadinho com o meu comentário um bocadinho caótico, mas eu acho que temos que falar da justiça social quando falamos de implementação destes projetos de normalização. Temos que pensar quem é que beneficiamos e quem é que fica beneficiado, para evitar o tal problema de língua dos doutores. E não é por acaso que trazemos hoje as iniciativas locais, porque a língua, a norma também é criada a partir do local, não é? E neste sentido temos o louvável projeto da doutora Freire, que está a ajudar na revitalização das línguas. E aqui não é por acaso que descobrimos que as novas tecnologias ajudam a levar às línguas dos velhos, por assim dizer, aos tempos novos. Isto é maravilhoso. E é assim que deverá continuar, a partir do local, mas sempre caminhando para regimes institucionais. Este é um longo caminho para percorrer, vamos saber, infelizmente. Porque um pensar numa língua de 800 anos não se pode descontar de um dia para o outro. Estamos a viver nos tempos em que as línguas e os modos de falar são capitalizados. É uma comodidade, é um capital. Não é simbólico, hoje em dia não é só simbólico, é um capital económico, social, muito valorizado. Portanto, a partir do momento em que falar a língua mirandesa ou falar o mindarico terá o prestígio e o capital social elevado, não terão muito menos problemas em implementar. Ora bem, sou vendo as minhas notas e já estou mesmo a acabar. Eu acho que... outro aspecto que quero destacar e que está no, nos nossos, nas questões do painel, é que estes espaços que tenho falado são espaços também de cidadania linguística. Um espaço em que os modos de falar locais começam a fazer sentido para as próprias pessoas. Eles começam a incorporar esses modos de falar, línguas ou não, porque mesmo aquilo que eu observei, não sei se repararam, a própria vice-presidente da Câmara Municipal da Lucanena utilizou a palavra falar. Então, começa por aí. O projeto das políticas de língua começa por terminologia também. O que é que é língua, o que é que não é língua. E falando aqui com o Tiago e com a Rita, porquê que não utilizar professores que já são neofalantes para formá-los na português como língua não é? Já temos pessoas
que já terão passado pelas mesmas experiências, que poderão dar a formação. E a Ana Josefa é um perfeito exemplo. Pronto.